Um incêndio registrado na madrugada de hoje atingiu 4 casas de madeira em uma vila na Avenida Bernardo Saião, no bairro da Côndor, em Belém. Acompanhe. O incêndio foi por volta das 4h30 da madrugada nesta vila que fica na Avenida Bernardo Saião, no bairro da Côndor, em Belém. 6 casas foram atingidas pelas chamas. 4 delas ficaram completamente destruídas. Eu acordei com a minha tia chamando a gente, porque a minha prima abriu a janela e ela viu que estava só fumaça. E aí ela começou a gritar a gente. E aí ela bateu aqui em casa e só deu tempo de eu pegar uma toalha. A roupa que eu tô é emprestada, que eu não dei tempo de nada. Meu marido pegou a minha filha e a gente saiu embora. Mas foi muito rápido, o fogo foi muito rápido. Apesar das grandes proporções, não houve feridos. Algumas pessoas conseguiram recuperar pertences e móveis. Um laudo técnico do Corpo de Bombeiros deve sair até amanhã para apontar a causa do incêndio. As chamas teriam começado na lâmpada de uma das casas da vila. Não demorou muito para se alastrarem para as outras residências. No caso de Alexandra, só deu tempo de carregar um objeto. Quando eu consegui salvar, foi uma geladeira, mesmo assim, uma televisão, mas só que ela está molhada. Devia ter jogado água, né? E a minha geladeira que também não danificou, porque eu não liguei ela. Mas o resto, o quarto da minha filha, tudo, documento, roupa, não tenho nada, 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 nada. Equipes da Defesa Civil Municipal estiveram no local para dar suporte às famílias. Fizemos o levantamento, a nossa engenheira ela vai fazer em caráter emergencial os relatórios e esses relatórios serão encaminhados pelos órgãos do município para estar dando assistência a essas famílias. No caso de imediato para a FUNPAPA, que é a que cuida da assistência social do município. E o Corpo de Bombeiros Militar do Pará informou que as chamas atingiram 4 casas de madeira. 3 tiveram perda total e uma parcial. Ninguém ficou ferido. O laudo da perícia tem previsão de ser concluído em 30 dias. Acidente de carro deixa uma pessoa morta no interior do Pará. É o destaque do DOL com a Lana Oliveira. Boa noite para você, Lana. Boa noite para você, boa noite a todos. Então, de acordo com as informações, 3 veículos estavam envolvidos nesse acidente, sendo um caminhão baú, uma caminhonete e um carro de passeio. Isso tudo ocorreu no quilômetro 91 da BR-316 em Santa Maria do Pará. Inclusive, nós temos imagens aí feitas por um condutor que passava pelo local que mostram como ficou a via após esse acidente. Infelizmente, o motorista do carro de passeio não resistiu aos ferimentos e morreu. Uma outra pessoa ficou gravemente ferida e foi encaminhada para o pronto-socorro de Santa Maria do Pará. Equipes da Polícia Rodoviária Federal, da PRF, estiveram no local. Ainda não há informações sobre outras vítimas e ocupantes de outros veículos. Mais detalhes sobre essa e outras notícias é só acessar o nosso portal, porque aconteceu. Tá no DOL. Obrigada, Lana. E veja no próximo bloco. Polícia Civil divulga o resultado das ações integradas das forças de segurança no feriado da Semana Santa. E ainda, moradores de Ananindeua denunciam a violação de sepulturas no cemitério São Sebastião. Agora a gente acompanha as imagens do trânsito na cidade e Avenida Almirante Barroso, o trânsito fluindo bem nos dois sentidos da via. A gente volta já já. Grupo RBA na Pré-COP 30. Notícia que importa. Informação que transforma. Oferecimento. Hidro. Indústrias que fazem a diferença. Apoio OCB Cooperativismo. Um jeito diferente de fazer negócio. Sebrae. A força do empreendedor brasileiro.